Então, nesse vídeo número 14, da série de Fernando de Noronha A Ilha Grande, eu vou conversar rapidamente sobre o ano de 1941 e 1942. A Segunda Guerra Mundial ela começou em 1939. Os Estados Unidos, nesse primeiro momento, não participaram desse conflito. Acontece que em 1941, exatamente no dia 7 de dezembro de 1941, uma base naval dos Estados Unidos no Oceano Pacífico foi atacada pelo Japão. A partir daí, então, os Estados Unidos fizeram parte, efetivamente, da Segunda Guerra Mundial. E até esse momento, 41, 42, o Brasil se mantinha neutro nesse episódio, nesse conflito. Só que é, desse momento em diante, o Brasil ficou solidário com os Estados Unidos e cortou relações diplomáticas com a Alemanha, com a Itália e com o Japão. E foi assinado também nesse momento, do governo brasileiro com o governo americano, um tratado de defesa mútua. E esse tratado ficou conhecido como o Acordo de Washington. E por esse acordo, o Brasil cedia para os Estados Unidos uma região no município de Parnamirim, perto de Natal, onde os americanos construíram uma base aérea. E aí também entra. A, o arquipélago de Fernando de Noronha, mesmo que seja de uma maneira bastante rápida, até essa data 41-42, Noronha pertencia ao Estado de Pernambuco, mas a partir de 42 foi transformado em território federal sob a jurisdição das Forças Armadas. Dessa maneira, para lá foi destacado em Noronha um, equipe, um grupo militar e servia também de ponto de observação, porque tanto a base aérea de natal de parnamirim. Quanto Fernando de Noronha eram pontos estratégicos e de grande importância para a observação de tudo que acontecia no sul da Europa e no norte da África. Eu termino por aqui, contando essa parte de Fernando de Noronha na Segunda Guerra Mundial. O meu abraço e o meu muito obrigado.